Fala galera, hoje eu estou aqui para fazer um unboxing da placa de vídeo 1050 da PNY. Comprei ela no Mercado Livre. Essa alta demanda de placa de vídeo ultimamente está muito cara, né? Então acabei pagando R$ 1.200 nela. Mas o objetivo é pegar uma 3060 Ti. Eu vou comprar pelo eBay, né? Esperar um pouco o dólar dar uma baixada e vou fazer a compra pelo eBay. Então, vou fazer um box dessa placa aqui para vocês verem esse modelo da PNY. Não sei se é assim que pronuncia o nome, mas é assim que vai estar sendo. Vamos lá. Vou fazer a montagem do meu computador depois também. Meu PC novo, né? Eu mostro pra vocês. Essa é uma plaquinha bem básica mesmo, pra rodar um Full HD ali, tranquilo. Caixa dela bem bonita. Toda preta. Muito bem embalada. É uma placa de vídeo de 4 GB de memória. Não é a versão super dela. Tem a versão super. Tem um clock maior, tem uma base de CUDA-CODES maior. Agora deixa a placa aqui, para ver o que tem mais dentro da caixa. Só manualzinho mesmo, da NVIDIA. Manual de guia de instalação. Bem básico mesmo. É uma placa de vídeo que não requer muito, uma fonte de alimentação muito forte. Uma fonte de 400 watts já resolve. E vamos pro que interessa, né? Ela é bem pequenininha, tem dois cooler, né? Ela não tem background não, backplate. Podem ver, ela é bem pequena, mas é bem bonita. Ela tem um acabamento aqui meio que parecendo que é amadeirado, emborrachado, mas não é. Só o design mesmo, pra vocês verem, né? Dois coolerzinho, um dissipadorzinho básico também. Só faltou o black page aqui pra ficar mais bonitinha, né? Ela tem um HDMI, né, e dois DisplayPort. A entrada dela de alimentação, pino de 6 pino, né? Bem básico mesmo. E é isso aí, galera. Esse aqui é um box da 1050 da PY. PNY, né? E logo logo mais eu mostro pra vocês a montagem do meu PC novo. Fazer alguns testes em jogos, fazer alguns testes pra ver como é que sai o desempenho dela. Então é isso aí, galera. Valeu, valeu. Até mais.